Prepare-se para virar à direita. Virem à direita. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a quarta saída. Calculando uma nova rota. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora.